Boa noite. Essa aqui é a primeira de muitas lives, né? Que vai passar a acontecer aqui no Facebook, tá? Então, muita gente aí vai vir do YouTube para cá, ok? Porque as lives serão por aqui agora, tá bom? Então, as políticas do YouTube têm atrapalhado um pouco o canal. Então, vou seguir então por aqui, ok? Boa noite, então. Rosa, tudo bom? Mais alguém aí? Antes da gente começar o assunto, né? Boa noite, tudo bom? Jezazana, boa noite. Deixa eu ver aqui os alunos do curso. Deixa eu avisar eles, né? E aí, Jorge? Tá na escuta? Como é que tá o som aí, cara? Aqui eu não sei como é que eu faço para me ouvir, não. Deixa eu abrir aqui pelo celular para ver como é que tá rolando aí, né? Vamos lá. Boa noite, Paulo. Tudo bom? Deixa eu abrir aqui no celular aqui. Vamos ver como é que tá saindo. Ixi, não sei como é que eu faço para me ouvir. Olha, tá limpinho até o som. Deixa eu tocar um negocinho aqui no piano aqui para ver. Olha, fiquei até feliz agora pelo som sair bom, hein? Tá bem melhor que o YouTube. Ó, que bom, né? Bom, já sei como é que tá. Então agora é isso aí. Boa noite, Guilherme. Tudo bom? Hugo, boa noite. E aí, gente? Vocês não... Tem gente aqui do Facebook que não tá muito acostumada a me acompanhar ao vivo, né? Mas todas as quartas-feiras, às 9 da noite, eu entro ao vivo, tá bom? Emiliana, boa noite. E eu entro ao vivo todas as quartas e a gente trata de assuntos que são dúvidas dos alunos do curso Teclado Online, tá bom? Eu sou o William Silva, né? Como alguns de vocês já conhecem, né? Professor e criador do curso Teclado Online. E eu vou discutir aqui um pouquinho aqui sobre aberturas. Por quê? Porque essa semana algumas pessoas me perguntaram quando usar o baixo aberto na mão esquerda, né? Tônica e oitava, quando usar só tônica e quinta. Outros me perguntaram sobre baixo pedal. Boa noite, Ingrid, tudo bom? Então, assim, essa live ela vai ser muito importante para tirar, tá, essas dúvidas do pessoal, ok? Bom, o pessoal tá chegando aí, né? Eu anunciei no YouTube e o pessoal tá acostumado a me ver pelo YouTube, né? Ou melhor, me acompanhar pelo YouTube. Mas a partir de hoje não haverá mais lives pelo YouTube, ok? Deixa eu ver se tem alguém lá comentando para eu poder avisar que a live tá aqui agora. Bom, acho que o pessoal tá vendo lá, né? E eu vou começar aqui a explicar então essa questão aí dos baixos e de como se pensar em relação a isso, tá bom? Bom, vamos lá, gente. O que que eu vou começar mostrando aqui para vocês? Vamos falar um pouquinho sobre as escolhas de abertura nos encadeamentos, tá? Então, vamos pensar assim, ó. Eu tenho aqui, tá, dois acordes, então vou progredir de um acorde para o outro, ok? Então eu tenho Dó maior. Marta, tudo bom? Então eu tenho Dó maior aqui, tá? E vocês podem ver que esse Dó maior tá a mão esquerda aqui, ok? E a mão direita aqui, ó. Então, chamamos esse acorde de acorde na posição fechada, tá bom? Então, isso aqui é um Dó maior na posição fechada, tá? Hernani, esse aqui é um Fá maior também na posição fechada, ok? Então, ó, mão esquerda, tônica e quinta, mão direita, tônica, terça e quinta, ok? Então, nós temos esses dois acordes aqui: Dó maior e Fá maior, tá? Obviamente,
Boa noite, tudo bom, Hernani? Obviamente que quando eu toco Dó maior e eu toco Fá maior, minha mão ela vai dar saltos, tá? Então, ó, do Dó pro Fá vai ter salto. Tá vendo? Boa noite, Carlinhos. Jairval, boa noite. Ok? Então, esses saltos, eles são decorrentes do quê? De usar apenas uma forma de montar os acordes, tá? Provavelmente, alguns de vocês já vêm tocando assim, ó. Ao invés de tocar o Dó fechado, como eu tô mostrando aqui, ó, mão esquerda, mão direita, tocam o Dó assim, ó. Mão esquerda, tá? Tônica e oitava, alguns põem a quinta, né? Tá? Na mão esquerda. E a mão direita pega o acorde partindo da terça, tá? Então, o conjunto da obra dá esse aqui, né? Essa aqui é a posição aberta, tá bom? Boa noite, Hélio, tudo bom? Essa é a posição aberta, tá? Essa é a posição fechada. O que que acontece? Alguns tocam só com a posição aberta, fazendo tônica e oitava na mão esquerda. Então, quando eu tô tocando assim, ó, se eu for mudar pro Fá, vai acontecer isso. Eu vou ter que dar um salto também, tá? Porque, ó, minha mão esquerda tá aqui, tá vendo? A mão direita aqui. Então, ó, Dó, Fá. Eu tive que dar um salto. Se for fechado, ó, Dó, Fá. Eu também dei um salto com a mão. Então, em resumo, o que que acontece? Nós acabamos tendo aqui uma certa deficiência, tá, para o músico mais avançado, lógico, né? Por causa dos saltos. Então, assim, é bem interessante isso. Boa noite, Adriano, tudo bom? Temistocles, boa noite. Então, assim, a gente acaba tendo uma deficiência por conta desses saltos, tá bom, pessoal? Então, o que que acontece? De qualquer uma das formas que eu tocar, se for separada, eu vou dar saltos com a mão. Até aqui vocês estão entendendo? Então, ó, se eu tiver com acorde fechado, tá? Tônica quinta na esquerda, tônica terça quinta na direita. Se eu for para Fá, eu vou dar um salto também de Dó para Fá. Se eu tiver com acorde aberto, tônica e oitava, terça quinta e tônica aqui na direita, né? E eu for para Fá, eu também vou dar saltos, tá bom? Então, por que estudar encadeamentos? E aí vem a outra pergunta: por que dominar as duas formas de formar acordes? Alguém arrisca responder? Sou todo ouvidos, hein? Enquanto vocês me respondem, eu vou tomar água, tá? Ninguém arrisca responder? Bom, vamos lá então, já que ninguém responde, é o seguinte. O que são encadeamentos, tá? Para evitar esses saltos de Dó para Fá, de Fá para Dó, de um acorde para o outro, eu preciso ter conhecimento de inversões de acordes. Eu preciso ter conhecimento de aberturas, tá? Posição aberta, posição fechada. E principal, né? Saber formar acordes, ok? Isso aí, Rayan, muito bom. Então, Ingrid, na verdade é a resposta do Rauan, tá? A grande questão é evitar os saltos, tá bom? Boa noite, Ed Duarte. Então a gente tem que trabalhar para evitar os saltos. Então olha o que que acontece. Eu estou em Dó aqui na posição fechada, tá? Meu próximo acorde é Fá maior. Para eu não ter que vir para cá, o que que eu vou fazer? Eu estou em Dó, ok? Vamos ignorar a mão esquerda por um momento. Ó, tirei a minha mão esquerda. Na minha mão direita, para eu transformar esse Dó maior em Fá maior, quantos dedos eu tenho que movimentar? Bom, como eu sei que tem algum delay aí, um atraso aí, quando eu falo e vocês respondem, eu já vou falando, tá? Para esse Dó
virar Fá maior, a única nota que eu não preciso mexer é o próprio Dó, tá? Então eu vou pegar esse Sol, vou mover ele pro Lá. Eu vou pegar esse Mi e vou mover ele pro Fá, tá? Então aqui, ó, eu tenho as três notas do acorde de Fá, certo? Minha mão esquerda tava aqui, ok? No Dó fechado, né? Tônica quinta. Minha mão esquerda, eu vou pegar então o quê? O Fá oitavado, tá? E alguém tenta me ligar justamente quando eu tô na live. Que legal. Então, continuando, tá? Então, eu tô aqui em Dó, tá? Minha mão direita vai se movimentar pra cá, apenas duas notas. E minha mão esquerda vai abrir aqui, tá? Então, olha que interessante. O encadeamento de Dó maior para Fá maior ficou aqui, ó. Vou repetir, ó. De Dó para Fá. Ok? Mais uma vez. De Fá para Dó. Fá. Dó. Ok? Então, como que eu faço para praticar os encadeamentos? Lembre, primeira coisa, dominar inversões de acordes. Ok? O que você tem que ter em mente? Que o acorde maior ou menor, ele tem três posições. Posição fundamental, tá? Isso com a mão direita. Que é o acorde partindo da tônica. Tônica, terça e quinta. Ele vai ter a primeira inversão, que é o mesmo acorde partindo da terça, tá? Terça, quinta e tônica. E ele vai ter a segunda inversão, que é o acorde partindo da quinta. Ok? Quando é inversão e quando é abertura? Dó natural, tá? Fundamental. Eu vou fazer só um baixo aqui, pra gente poder se localizar. Se eu mudar a mão direita e o baixo caminhar junto, é Dó com Mi. Vocês podem olhar ali no software, do lado esquerdo, onde está escrito chords, está mostrando Dó com Mi, tá? Então, isso aqui é Dó com Mi. Se eu inverter de novo o acorde, vai ser Dó com Sol. O software está mostrando ali também, ok? Boa noite, Arthur. Boa noite, Claudemir. Tudo bom? Então, isso são inversões. Quando o baixo do acorde muda junto, ok? O que não são inversões, o que são aberturas? Se eu permanecer na tônica de Dó e tocar o Dó aqui na fundamental, é Dó maior. Se eu inverter a mão direita e não mexer a mão esquerda, ela continuar em Dó, é Dó maior também, tá? E aí é o momento que muita gente vai fazer o quê? Colocar a oitava aqui na mão esquerda. Se eu inverter novamente a mão direita e começar o Dó maior pelo Sol, permanece Dó maior, tá? Então, em resumo, o que que acontece? O acorde ele só inverte quando o baixo da mão esquerda inverteu junto, ok? Vou dar aí uns segundinhos aí. Alguém tem alguma pergunta a respeito? Alguém tem alguma pergunta? Wesley Milan. Esse aí é um grande tecladista, hein? Bom, continuando a explicação, tá? Então, vou só recapitular para vocês entenderem, tá bom? Acorde na fundamental, tá? Acorde na primeira inversão. Acorde na segunda inversão. Aberturas. Primeira abertura. Segunda e
terceira, ok? Com base nessas aberturas, e para dominar elas você tem que dominar a inversão, quem é aluno do curso de teclado online, dá uma raladinha, tá? Para estudar isso. Por quê? Porque chega uma parte lá do curso, que é a aula 18, né? Que os alunos são obrigados a estudar as inversões. Por quê? Porque sem inversão, você vai sofrer, tá bom? Então, assim, muito importante estudar a inversão, ok? Tanto nesse âmbito, quanto nesse de segurar a tônica. Por que isso? Eu já respondo aí, alguém digitou alguma coisa? O Rauan. Eu posso, por exemplo, substituir o Dó na mão direita por um Si? Então, Rauan, a gente está falando de Dó maior. Se nós estivéssemos falando de Dó com sétima maior, sim, ok? Então, aqui no caso, aqui no comentário abaixo, você colocou formando um Dó com sétima. Não. Si não é sétima de Dó. Si é sétima maior. Aí vai uma regrinha para você usar para entender o que é sétima e o que é sétima maior. Ó, nós temos aqui o Dó, tá? Vamos chamar de tônica. Se eu desço meio tom, é sétima maior. Se eu desço um tom, é sétima, ok? Guarda essa regra, hein? Porque o dia que você precisar tocar em um Mi com sétima maior, eu vou fazer Mi, ok? E aí eu vou pegar o Mi aqui, ou aqui, e vou descer meio tom para ficar sétima maior, ok? Se for Mi com sétima, aqui. Tá bom? Então assim, guarda isso, tá? Sétima maior, meio tom abaixo da tônica. Sétima, um tom abaixo da tônica, ok? Boa noite, pastor Joedson, tudo bom? O Joseph Santos, eu quero me inscrever no seu curso. Vou te passar o link agora, para depois eu não esquecer, ok? Vamos lá, peraí. Eu tenho que pegar o link aqui. Aqui. Pronto. Esse é o link do curso, tá bom? Deixa eu até mandar certinho para você aqui, Joseph, para não causar confusão. Pronto. Mandei aí o link para você. Ok? E vou deixar o link aqui também para os outros. Bom, explicada a diferença de sétima para sétima maior, né, que na verdade não era nem o assunto. Então, o que acontece? Então, eu tenho aqui fundamental, primeira, segunda inversão. Ok? Adriel, boa noite. Também eu tenho, então, as inversões apenas na mão direita, mas que se chamam abertura, quando é só a mão direita. Ok? O valor do curso, Gabriel, tá no site, tá? São 12 vezes de R$37, tá? O acesso é vitalício, ok? Então, acesso para sempre. Tá? Então, tem bastante conteúdo lá, são mais de 100 aulas, tá bom? Continuando. Dominadas essas inversões e aberturas, o que eu vou fazer? Partindo de qualquer acorde, eu vou procurar a inversão ou abertura mais próxima do acorde que eu estou. Boa noite, Josias, tudo bom? Então, ó, vamos pensar que eu estou num Dó maior aqui, ó. Ele é abertão aqui, tá? Ó. Mão direita, mão esquerda. Se eu for para Fá maior, olha que interessante. Minha mão direita, que está aqui, eu vou fazer o quê? Eu vou para Fá. Fá é formado por Fá, Lá, Dó, né? Então, o Sol vai para Lá, o Mi vai para Fá, tá? Minha mão de esquerda não tá aqui? Minha mão esquerda, eu preciso da tônica quinta, ou só das oitavas. Mas, como eu já estou com Fá aqui, eu vou só pegar o quê? Tirar esse Dó, e esse Sol vai virar Fá. Consegui encadear, então, o acorde de Dó maior para Fá maior. Tá? De novo, ó. Dó maior, Fá maior. Se fosse da outra posição fechada, Dó maior, Fá maior. Na prática, o que, que vai acontecer? Boa noite, professor.
É a minha primeira vez e já quero me inscrever no curso. Um abraço, sou de Goiânia. Muito bem-vindo, Edivânio. Ó, esse é o link, tá bom? Eu vou deixando o link aí, toda vez que alguém perguntar aí, tá aí. É, Fábio Lira, boa noite. Daniel Santos, boa noite. Então, assim, dominada essas aberturas, é lógico que você vai ter que treinar, né? Porque, assim, não é um passe de mágica, tá? Mas o que que acontece? Eu vou tocar aqui um trecho de um hino, tá? É, eu gosto muito de usar como exemplo arranjos para acompanhar uma pessoa cantando só com piano. A gente pode fazer isso aí, Arthur. Futuramente pode fazer sim, tá bom? Eu gosto muito de usar como exemplo o hino Me Rendo do Toque no Altar, tá? Por quê? Porque além dele usar essas inversões, se trabalha muito também o chord melody, ok? O que é o chord melody? Usar as inversões na mão direita para que a melodia fique na ponta. Então, ó, a melodia da música é aqui, ó. Vou tocar sem inversões, sem nada. Me rendo aos teus pés para te meu mestre. Ok? Então, eu preciso mudar aqui a tonalidade do teclado, só um minutinho. Questão daqui a pouco alguém enchia que apareceu bemol no lugar de sustenido, vão brigar comigo, né? Pronto, mudei aqui a tonalidade do teclado. E aí, olha só que interessante. Esse hino, ele tem aqui Mi menor, Ré com Fá sustenido, Sol, Lá menor, Sol, Ré com Fá sustenido. Aí continuando, Mi menor, Ré com Fá sustenido, Sol, Sol com Si, Dó, Ré com quarta, Ré. Olha só, eu usei aqui todos os acordes nas suas posições fundamentais, com exceção do Ré com Fá sustenido, que está na primeira inversão, e o Sol com Si, que também está na primeira inversão. Agora, olha só, eu vou usar os encadeamentos para que a melodia da música fique na ponta do acorde. Olha o que que vai acontecer. Deixa eu abaixar um pouquinho que tá rachando, né? De novo. Ré com Fá sustenido, Sol, Lá menor, Sol, Ré com Fá sustenido, Mi menor, Ré com Fá sustenido, Sol, Sol com Si. Aí tem a frase que é Dó, tá? Ok? Ré com quarta, Ré. Então, olha que interessante que aconteceu. É, em alguns momentos, o meu baixo foi todo oitavado. Ok? Mi menor, Ré com Fá sustenido, Sol com Si. Dó, o Dó acabou aqui, ó. E o Ré com quarta, a mão esquerda acabou aqui. Tá? Então, usando o conceito de aberturas e de encadeamento, eu consegui trazer uma sonoridade mais cheia, tá? E trazer também a melodia da música para fazer uma introdução, né? E aí eu posso dar andamento na música. Ok?
curso, ó. Opa, era. Ah, me perdi, tá vendo? Fui pensar. Ah, lembrei. Consegui aqui mostrar um pouco das possibilidades que são possíveis se usando inversões de acordes, aberturas, tá? E encadeamentos. Vocês conseguiram entender mais ou menos onde se dá para chegar fazendo isso? Enquanto vocês me respondem, eu vou ler aqui os comentários, ok? Do Arthur eu já li. Pureza, boa noite. O Zaqueu Silva, boa noite, professor. Meu nome é Zaqueu, sou aluno novo do curso, estou estudando muito. Faz uma semana top. Deixa eu até curtir aqui. Boa noite, estou aprendendo com a sua aula. Muito bom, viu? Bem-vinda, viu, Lucilene. Pastor Joedson, assistindo aqui minha primeira live, top. Agora vão ser muitas, tá bom? Então, assim, o que acontece? Para se chegar nessas sonoridades que eu mostrei, é preciso se estudar, então, inversões, encadeamento. Mas, para dominar tudo isso, você tem que ter um amplo conhecimento de campo harmônico. Entendeu? Você tem que ter um conhecimento de notas de passagem, que nem usei aqui, né? Então, tudo isso não é fácil de se alcançar, tá, pessoal? Não vou mentir para vocês, falar que só assistindo essa live aqui, você vai fazer tudo isso, né? Não, negativo. Inclusive, essa semana uma pessoa me chamou para perguntar sobre o curso, e ela me perguntou se ia conseguir tocar forró no teclado e tal. Eu falei, olha, eu não vou mentir para você fazer o meu curso. Tá? Eu não ensino a tocar forró no teclado. Eu ensino as bases harmônicas, né? E tem os exercícios de piano, tá? Que você vai poder aplicar onde quiser. É lógico que eu vou ensinar lá um ritmo de forró, um ritmo de shot, mas não é um curso específico para teclado arranjador. A ideia é preparar o aluno para tocar, para se virar sozinho. Se tiver um piano, o aluno vai tocar. Aconteceu, inclusive, com uma aluna minha, lá em Oxford, na Inglaterra. Ela foi em uma festa. E quando chegou na festa, tinha um piano de cauda branco maravilhoso, né? E aí os convidados falaram, olha, você toca teclado, então você toca piano. Olha que situação que colocaram, hein? A minha aluna. E pelo fato de eu ensinar dessa forma, ela sentou no piano e tocou o piano naquela festa, algumas músicas que ela sabia, tudo mais. Mas ali, ela conseguiu mostrar pro pessoal que ela não é só uma tecladista, entendeu? O bom tecladista, ele vai tocar piano, tem que se preparar para isso, tá bom? Continuando, então, o assunto, já que ninguém faz nenhuma pergunta, né? vamos falar, então, um pouquinho sobre os baixos que não estão no acorde. Eu gostaria muito que um aluno meu chamado Luciano estivesse ao vivo aqui. Você está aí, Luciano? Deixa eu ver meu celular aqui, se eu chamo ele aqui, porque ele é um dos alunos que me fez essa pergunta, né? Então, deixa eu chamar ele aqui. Cadê o Luciano? Luciano, achei. Vou mandar um áudio para ele ao vivo aqui, tá? Luciano, você tá lá no Face lá? Vou falar sobre o baixo pedal que você me pediu agora. Pronto, acabei de avisar o aluno. Vamos lá. O que que acontece? Quando a nota no baixo... Você tá? Que bom! Marcos, tudo bom? Isso, ó, o Jorge, o Marcos. Ixi, o Zaqueu, eu tenho um monte de aluno meu aí, né? Vamos lá. Quando, então, o baixo do acorde não está no acorde, por quê? Olha bem isso. Se eu tô tocando Dó maior aqui e o baixo tá em Mi, isso se chama primeira inversão, tá? Ainda que eu não inverti aqui, mas o baixo aqui está invertido, né? Está em Mi. Primeira inversão. Se eu faço Dó maior aqui e o baixo está em Sol,
segundo inversão. Por que que é inversão? Porque é nota do acorde, tá? Você tá conseguindo ver que o sol tá aqui, ó, no meu acorde dó, tá? Então, é dó com sol, tá? Se o baixo estiver em mi, é dó com mi, primeira inversão. Boa noite, Israel, tudo bom? Mais um aluno aí do curso aí. Muito bom, hein? Eu acho que essas lives no Facebook serão bem melhores que as do YouTube, viu? Então, assim, quando o baixo da mão esquerda está no acorde, é inversão, tá? Mas quando o baixo não está no acorde? E aí? Que essa foi a pergunta, né? A gente estava... Lá no curso tem uma música que eu ensino, que é... Ao que está sentado, acontece essa passagem aqui, ó. E ao Cordeiro, tá vendo esse acorde, ó? E ao Cordeiro, seja o louvor, seja a honra. Então, o que acontece? O aluno viu que do Si menor, tá? Que é esse acorde aqui, o dedinho aqui vinha pra cá. E aí ele me perguntou o seguinte, mas esse aqui não é um Si menor invertido, por quê? Porque Lá não está aqui na mão direita, está? Vocês estão vendo aí, né? Tem Lá. Aqui, ó, na minha mão direita, tem Lá maior? Aí alguém mais esperto, né, mais ligeiro, vai falar, ah, mas se fosse Si menor com sétima, teria. Não, tô falando de Si menor. Tem Lá aqui? Já te respondo, Lucilene. Primeiro deixa eu só matar essa questão aqui e não deixa eu esquecer, tá bom? Por favor. Não tem Lá maior aqui no Si menor. Mas o baixo faz isso aqui, né? Ok? Então tava aqui, ó. Muitas vezes nós podemos chamar, tá, de baixo pedal. O que que acontece? Um exemplo de baixo pedal, eu acho que tem uma música, deixa eu ver se eu lembro, né, como é que toca. Espera aí que eu tô tirando na hora aqui, viu? Tá em Fá aqui. Isso, me lembrei. Ó, um exemplo de baixo pedal é aquela música Última Chance, do Ministério Ipiranga, né? Uma chance igual a essa, talvez eu não tenha mais. Ok? Alto pra caramba. Que acontece? Tem Fá aqui no Fá maior, tá? No Dó, não tem Fá. Tá vendo? Minha mão direita aqui, ó. Vou fazer de uma forma mais simples, ó. Fá maior. Dó com Fá. Dó com Si bemol. Então, vocês podem ver que não tem Fá no acorde Dó. Como que nós chamamos essa situação em que o baixo permanece ou ele está numa nota que não é nota do acorde? Chamamos de baixo pedal, tá? Então, esse é um exemplo de baixo pedal. Que o baixo ele vai sustentar em outra nota. Uma chance igual a essa, talvez eu não tenha mais. Ok? Então, ó, vai acontecer situações assim na música, tá bom, gente? Entendam isso, tá? Nem sempre tudo vai estar dentro da regrinha, tá? Si menor com baixo em Ré, que também, né? Ré com sexta, né? Mas beleza, tá bom? Então, assim, nem sempre vai ser um acorde invertido. Muitas vezes, a gente pode dizer que vai ser um acorde com um baixo, tá? Em outra nota.
Não há uma necessidade de um estudo aprofundado, tá, para isso, ok? Acontece na música, é uma ocorrência da música. Tem alguns exemplos que acontece essa progressão, ó. E aí, o que que acontece? Nessa progressão, pode acontecer de somente o baixo andar, tá? Então, ó, Mi menor, ó. Aí, ó, o baixo vai caindo, ó. Acontece. Qual que seria a análise disso aqui? Mi menor, ok? Mi menor com sétima maior. Mi menor com sétima. Dó sustenido, meio diminuto. Então, assim, ah, mas é o baixo. Então, por ser o baixo, então seria então Mi menor com baixo em Mi bemol, ou Mi bemol, Mi menor com baixo em Ré sustenido, né? Mi menor com baixo em Ré. E agora esse aqui não tem como fugir, tá? Dó sustenido, meio diminuto. Então, vai acontecer de aparecer na música, tá? Essa ocorrência que eu mostrei para vocês, normalmente eu toco aqui. Eu jogo o acorde nessa abertura, tá? Minha mão direita, e eu vou fazer na queda aqui, ó, até chegar no Dó sustenido meio diminuto, ok? Se eu não me engano, ah, eu tô sem voz para cantar hoje, é aquela música O Mundo Há de Passar. E toda profecia, os dons, as línguas e tudo mais que existir. Acho que agora que vai rolar um aqui, ó. Porém, como aquele que foi, hoje é e para sempre há de ser. O amor é a essência de Deus e para sempre também vai viver. Aí, bondoso e sem rancor, cara, não tô lembrando. Fiel e consciente, humilde e sofredor, espera tão somente. Agora, justo e verdadeiro, tudo suporta e tudo crê. Essa mesma passagem, ela ocorre em várias músicas, naquela música O oh, meu Deus, é o Deus do In... Ó, baixo pedal. Possível, tá vendo? Jeová Jirê, o grande El Shaddai. Então, assim, é muito importante você estar familiarizado com a leitura de cifras, ok? Por quê? Porque nem sempre você vai ter tempo de ver que a sétima maior, que é que está rolando na inversão, tá? Então, meus, está escrito lá Mi menor com baixo em Ré sustenido, faz Mi menor numa mão e baixo em Ré sustenido na outra. É melhor você fazer isso do que se perder, tá bom? Então, tem momentos que você está no valendo ali, no ao vivo, que você não tem tempo de pensar, não é verdade, Salomão Boanerges? Achou que tá escondido aí de mim, né? Não tem como esconder de mim, Salomão. Manda um salve aí, homem. Ai, ai, ai. Israel Santos, tamo junto. Então, assim, essa questão dos baixos pedais, tá? É isso, tá? Tá vendo? O meu Deus é o Deus do impossível. O baixo em sol continuou aqui, ó. Tarará. Mesmo não tendo sol no acorde de Ré, tá vendo? Eu nem lembro como é que toca essa música. Bom, mas veio na cabeça aqui agora e eu usei como exemplo. Alguma pergunta a respeito dos assuntos, né? É, se eu não me engano, tem uma pergunta para eu responder, tá? Você tá aí ainda? A pessoa que fez a pergunta, deixa eu ver o nome aqui. Lucilene, estás aí? Estou aguardando aqui uma resposta sua e um salve aí do Salomão aí, que está escondido aí, muquiado até umas horas. Ok? É, faz a
Aquela música do Gerson Rufino, Vem Cear Comigo, em dó. Eu não conheço a música, senão eu tocava, tá bom? É, mas eu não conheço. E isso, tá aí, né? Tua pergunta foi... Deixa eu ler aqui tua pergunta, Lucilene. Como fazer notas de passagem, que você falou anteriormente, e também do campo harmônico? Então, é lógico que eu não tenho tempo aqui para falar de campo harmônico, que falta aí 17 minutos para terminar a live. Mas as notas de passagem, elas estão localizadas entre as notas do acorde, tá bom? Então a gente tem Dó maior aqui, ó. Então, esse Ré aqui, entre o Dó e o Mi, ele pode ser uma nota de passagem, tá bom? E esse Fá aqui também, ok? Então eu posso entrar nos acordes, tá? Usando essas notas de passagem. Por exemplo, ao invés de eu entrar no Dó assim direto, eu vou entrar aqui, ó. Okay? Se eu inverter esse Dó para cá, eu vou ter essa sonoridade, ó. Vou ter nota de passagem entre o Dó e o Mi. Ok? Então, essa é a ideia das notas de passagem. Tem uma música bem conhecida, que eu acho que ela é aqui, né? Esse lick aqui, né? Eu ensino ele lá no curso, viu? Inclusive o lick quanto a aplicação da nota de passagem, né? Ok? Então, assim, aqui para fazer essa introdução, por quê? Eu falei um pouco antes, aí, alguns minutos atrás, do chord melody, né? Que é o quê? A melodia na ponta do acorde, que a base do chord melody é justamente o quê? Os encadeamentos e as inversões. Ou melhor, a base é não, né? A base são, né? Os encadeamentos e as inversões. Deixa eu me corrigir aqui. Por quê? Porque nessa música aqui, ó, é cantada aqui, ó. É. Não. Esse não pode ser teu fim. Tá vendo? Então a própria melodia já serviu de base para fazer a introdução da música. Então é um conjunto de notas de passagem, inversões e encadeamentos, que é o assunto aqui, né? Que são, né? O assunto dessa live, tá bom, Lucilene? Então a nota de passagem ela vai estar sempre entre as notas do acorde nesses intervalos de terça, né? Porque se o acorde tiver invertido daqui para cá, pode ser que não fique muito bom de fazer, tá bom? Aí vai ter um pouquinho de técnica a mais aí para você usar, tá? Então outra pergunta foi sobre campo harmônico, né? É porque aqui não Eu não tenho tempo hábil para falar de campo harmônico, mas o campo harmônico ele é formado em cima da escala, tá? Usando intervalos de terça. Então, se você tem uma escala aqui, Dó, Ré, Mi, Fá, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, ok? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Eu vou fazer o quê? Em cima dessa escala que vai se repetir, eu vou fazer o quê? Dá saltos de terça. Então, se eu pego aqui o primeiro grau, Dó. Dou um salto, um, dois, três. Um, dois, três, tá? Então o campo harmônico ele vai trabalhar em cima dessa conta aqui, tá? De intervalos de terça, tá? Dentro da escala. Então entenda, não é formação de acorde, tá? É formação de campo harmônico. A formação do campo harmônico ela está presa à escala em que o campo harmônico está sendo formado. Então, como a minha escala de Dó maior só tem tecla branca, tá? Ou notas naturais, então eu tenho que seguir esses intervalos dentro das notas que a escala me disponibiliza. Por conta disso, o que que acontece? Quando eu chegar no Ré, ele vai ser Ré menor. Por quê? Porque o Ré maior é aqui, né? Só que não tem Fá sustenido, ok? Só tem Fá. Tá vendo?
O Mi vai ser menor. Por quê? Porque não tem Sol sustenido. Só tem Sol. Então, a escala ela vai ditar as regras do campo harmônico, ok? Que regras são essas, tá? Para cada nota, nós vamos ter um grau. Dó, grau 1. Ré, grau 2. Mi, grau 3. Fá, grau 4. Sol, grau 5. Lá, grau 6. Si, grau 7. Primeiro grau, um acorde maior. Segundo grau, um acorde menor. Terceiro grau, um acorde menor. Quarto grau, um acorde maior. Quinto grau, um acorde maior. Sexto grau, um acorde menor. Sétimo grau, um acorde diminuto. Ok? Guarda essa regra, tá? Porque depois é só aplicar os graus sobre qualquer escala maior. Mi, primeiro grau, Mi maior. Segundo grau, Fá sustenido menor. Terceiro grau, Sol sustenido menor. Quarto grau, Lá maior. Quinto grau, Si maior. Sexto grau, Dó sustenido menor. Sétimo grau, Ré sustenido diminuto. Ok? Eu só pego a escala maior e aplico os graus sobre ela, tá? Esse assunto, para a gente poder se aprofundar, é só lá no curso mesmo, tá bom? Eu não tenho como me aprofundar aqui, porque eu vou precisar de anotações, e isso aí tem na apostila do curso, né? Lá tem um vídeo, tudo mais, entendeu? Vou ter que aplicar uns testes no pessoal, que passar dos campos harmônicos, né? Com o site novo agora, é assim. Vou conseguir, então, aplicar umas provinhas, uns testes lá, ok? Para vocês poderem testar os conhecimentos de vocês antes de avançar nas aulas, tá bom? O Arthur disse, o que faz a música ficar partida? Ou pulando as notas tipo quebrada, é a falta de encadeamento ou ritmo errado? Então, eu não entendi a pergunta, tá? Por que tanto interesse em fazer ritmo, Arthur? Você toca sozinho na igreja? Porque a gente depois pode falar sobre isso, não hoje, né? Mas a gente pode depois discutir esse assunto aí, tá bom? Porque se você toca piano sozinho aí, é complicado mesmo. Boa noite, Ernest Fantin. Um salve aí para você e para dona Raquel, tá bom? Mais alguma pergunta, pessoal? Mais alguma pergunta? Bom, boa noite, Ridel Michele, tudo bom? Arthur, então Arthur, já que ninguém faz pergunta, eu tenho 10 minutinhos aqui para finalizar. Como que você vai pensar no ritmo, tá? Você tem algum conhecimento de bateria? Então você vai pensar como um baterista pensa. Qual que vai ser o pensamento? Mão esquerda é o bumbo da bateria, mas você tem que saber as peças da bateria pelo menos, tá? Mão esquerda é o bumbo da bateria. Mão direita é a caixa, tá? Eu vou pôr um piano elétrico aqui. Deixa eu abaixar para não rachar o som. Bom, vamos lá. Opa, Ninho Moreno, boa noite. Pode usar a mão direita para acorde e a mão esquerda só uma nota? É, também pode, mas vamos lá. Então, ó, pensando que... pensando que sua mão esquerda é o bumbo e sua mão direita é a caixa, tá? Você vai fazer o quê?
Eu vou imaginar que é um ritmo meio soul, tum, cutá, tum, catutá, tum, cutá, tum, beleza? Tem que ser doido, tá? Pra cantar essas coisas com a boca, viu? Não pode ter vergonha, não, tá? De novo, ó. Tum, cutá, tum, catutá, tum, cutá, tum, catutá. Vamos fazer Mi menor. Tum, cutá, tum, catutá, tum, cutá, cum, tá, tum, cutá, cum, tá, pá, tum, cutá, cum, tá, pá, tum, cutá, cum. Então, o que que eu fiz? Tum, tum, tá, tum, tá. Então, ó, eu tô fazendo esse acorde e eu tô subdividindo esse acorde, tá? Bumbo, mão esquerda, caixa, mão direita. Ok? Tum, cum, ca, cum, ca, cum, ca, cum, ca, cum, ca. Ok? Então, quando você subdividir o acorde, você consegue fazer qualquer ritmo para acompanhar as suas músicas. Consegui aí te dar uma luz aí? Enquanto isso, eu vou ler os outros comentários. Diego José, boa noite. Tenho a mão muito pequena, eu mal consigo fazer uma abertura de uma oitava a outra. Você acha que consigo tocar bem um dia? Claro que consegue. A minha filha tem 9 anos e ela faz os acordes. E a mão dela é pequena, entendeu? Treino. Treino é o segredo, tá bom? Como faço Ré com Fá sustenido? Mão esquerda, Ré. Desculpa, mão esquerda, Fá sustenido, Ré. Mão direita, Fá sustenido, Lá e Ré. Ok? Tá aí, Ré com Fá sustenido. Deixa eu ler o comentário da Lucilene. Obrigado em responder as perguntas, professor. Tem interesse em me inscrever no curso, uma vez que sei somente o básico mesmo. Gostaria de me aperfeiçoar meus humildes conhecimentos. Lá é o lugar perfeito para você, tá bom? Eu vou trabalhar todas essas questões lá no curso, desde o iniciante, tá? Hoje eu tenho aulas até o intermediário, já finalizando do intermediário para o avançado, e em breve eu vou adicionar aulas para os avançados para tocar esse tipo de encadeamento, né? O pessoal gosta, né? O pessoal curte, né? Esses acordes assim, né? Meio doido, né? Tocar aquelas músicas da Edmota lá, né? Deixa eu ver se eu lembro, né? Sem querer, acho que alguma coisa aqui, né? Ah, acho que era aqui. Acho que era agora aqui. Tocar essas paradas aí, então isso vai entrar futuramente nas novas aulas que eu vou adicionar, ok? A outra é outra, Lucilene, hein? Olha que interessante. Lucilene Santos, dessa vez. Seu curso é para iniciante do zero? Pois sei bem básico. O curso ele atende, Lucilene, do zero a quem nunca viu um teclado na vida, a quem já toca, ok? Então, mesmo o músico que já toca, que já tem um conhecimento, mas ele precisa se aperfeiçoar. O curso atende, tá? Esses níveis, tá bom? Vou te enviar o link aí, tá? É esse link. Depois dá uma olhada lá, tá bom? Deixa eu ver. Bom, gente, falta 5 minutos para eu terminar. Alguém tem mais alguma pergunta? Como faço para ter uma boa condução na esquerda? Então, eu preciso entender exatamente o que seria uma boa condução na esquerda, tá bom? Ô, Ingrid, obrigado. Deus abençoe você, viu? Quanto tempo de treinamento por dia? Olha, Lucilene, eu indico aí, tá? Para você ter um bom aproveitamento mesmo, pelo menos uma meia hora por dia, de 20 minutos a meia hora por dia. Você consegue ter um aproveitamento excelente, tá bom? Né, Rúbia?
Ai, ai, ai. Ah, o José, Jorge José, agora com a nova plataforma fica mais fácil. Quebra a vida toda. Assim vou começar de novo. Fala um pouco de dominantes. Ô, meu irmão, você me pede para falar de dominantes faltando menos de 4 minutos para terminar a live, cara. Não dá, cara. A gente vai ter que deixar para outras lives aí para falar um que é ritmo, o outro que é dominante. Daqui a pouco vão pedir sub-5. Ah, daqui a pouco vão pedir para eu reharmonizar a música. Ai, ai, obrigada. Vou sim, pois tenho muita dificuldade na questão de tempo da nota. Então, Lucilene, eu trabalho muito essa questão, tá? Dos tempos. Na verdade, é uma deficiência que muita gente tem, tá? É de contar tempo. Então, assim, isso atrapalha muito a vida das pessoas, tá bom? E é justamente o assunto que eu mais trabalho no curso. Tá bom? Ah, uma live de acordes mais sofisticados, Edson Reis? Ah, não sei, viu, Edson? Ó, eu vou falar minha experiência do YouTube, tá? Eu fiz uma série de lives lá, comecei a falar de sub-5, sumiu todo mundo, ninguém quis comentar. Depois daquele dia, eu desisti de ficar falando de coisa sofisticada, entendeu? Sabe por quê? Para cada 1.000 iniciantes, tem um cara bom. E aí, esse um cara bom ainda é o cara que vai lá e dá dislike no vídeo, entendeu? Então, assim, é complicado. Eu atendo um bom e deixo 1.000 sem entender nada. Então, todos os assuntos das lives são combinados entre os alunos no grupo VIP do WhatsApp que eu tenho com os meus alunos, entendeu? Então, assim, na verdade, eu já acabo definindo os alunos em comum, os alunos, ó, definindo os assuntos em comum acordo com os meus alunos, tá bom? Então, assim, se um dia os alunos me cobrarem uma live para isso, aí eu posso fazer, ok? Ninho Moreno, show de bola. Opa, obrigado, meu irmão. Pega uma música católica em alguma das suas lives. Você precisa me enviar, Ingrid, para eu ver, né? Envia alguma música que eu conheça lá que a gente pode ver sim, tá bom? O link do canal, peraí que eu vou passar o link do canal. Ixi, lá no meu canal, lá, gente, tem mais de. Vixe, não consigo nem contar. Mais de 450 vídeos de tutoriais e dicas lá, entendeu? Então, assim, lá no canal tem muito material mesmo para você perder as contas lá no canal, tá bom? Esse aqui é o link do canal, ok? Tem aí uns 4 anos de canal já. Tem bastante coisa lá, tá bom? E aí. Entrando lá, vai ter muito material lá, tá? Depois eu vou estar disponibilizando aí umas apostilas gratuitas, aí algumas coisas também. Na verdade, eu faço lives há 2 anos lá no YouTube, né? Mas aí o YouTube começou a dar uma tesourada na gente aí. Então eu abandonei a live no YouTube e migrei a live pra cá, tá bom? Se o Facebook não tesourar, eu fico mais uns anos fazendo live aqui ao invés de fazer no YouTube, tá bom? Gente, finalizou, tá? Eu gostaria muito de agradecer aí todos vocês que participaram, os alunos, né, que estão aqui, aqueles que não são alunos, que assistiram a live pela primeira vez, tá? Fica aí meu muito obrigado, tá bom? Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Lembrando que eu tô com um novo site, tá? É esse aqui, tá? tecladoonline.com.br, ok? Lá tem mais de 100 vídeos, mais de 100 aulas, tá bom? Mais de. Olha, eu arrisco dizer que tem mais de 300 páginas em PDF, tá? Então tem uma apostila com 195 páginas, outra apostila com quase 50, outra com quase 50, mais os materiais que eu faço por fora para atender os pedidos dos alunos, dá mais de 300 páginas, tá? Em PDF, ok? Fora isso, eu dou suporte para os meus alunos, tá? Detalhe que o acesso. É vitalício, quer dizer, você não vai ter que estudar correndo, eu sei que é muita aula, e vai aumentar mais ainda as aulas, tá bom? Vamos chegar aí numas 140, 150 aulas no site, tá bom? E você vai ter o tempo que você quiser, tá? Para estudar com calma, tranquilidade, ok? E lembrando que eu estou sempre colocando alguma coisa a mais lá, tá bom? Deixa eu ver aqui. Então, Jorge, não deu para pôr a câmera hoje, Jorge.
Mas vamos ver se na outra semana eu ponho, tá bom? Marco Amâncio chegou tarde, Marcos. Olha, chegou no final, hein? Ah, Deus abençoe, Jesusana. Então, Ninho, o YouTube mudou a política lá e acabou prejudicando o meu canal por causa das lives. Ele só notifica quem assiste live, no caso, se eu faço live, né? Então, acabou que eu posto vídeo, ninguém recebe notificação, entendeu? Então, eu decidi então sair do YouTube com as lives para parar de prejudicar o canal, entendeu? Mas temos aí o Facebook aí, tá? Que pelo visto tá muito bom para fazer live. Que não era assim, viu? Ficou agora, né? Tá bom? É isso aí, gente. Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Lembrando que quarta-feira que vem, às 9 da noite, eu vou estar ao vivo aqui com mais um tema aí, tá? Que atenda aí bastante gente aí, mais um tema aí que ajude aí muita gente, tá bom? Lembrando a vocês então que esse é o meu site, tá? Meu curso, onde tem lá muito material te esperando lá, tá bom? E tem muita coisa boa por vir ainda no curso e aqui na fanpage, tá bom? Não se esqueça, tá? De visitar o meu canal lá no YouTube, ok? Que é o Teclado Online, tá bom? Esse aqui é o link do canal. Entra lá. Se inscreve lá no Teclado Online também, que lá praticamente dia sim, dia não, eu estou postando vídeo, fazendo os hinos da harpa, estou sempre lançando coisa nova lá no YouTube. Tá bom? Então, gente, um abraço a todos vocês e fiquem com Deus. O Marcos Amâncio, me chama depois aí nas mensagens aí, tá? Que aí a gente conversa, eu posso te passar. Tá bom? Então, gente, fiquem com Deus. Até semana que vem. E eu espero vocês lá no curso Teclado Online. Ok? Tchau, gente!